Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. E no vídeo de hoje, mano, será que dessa vez vai, cara? Porque sim, rapaziada, acredite se quiser, essa é a última esperança para o fã de PES, mano. Eu vou explicar pra vocês, mas vamos sem perder tempo, rapaziada. Já clica no gostei aqui abaixo, se inscreve aqui no canal. Porque sim, cara, pra você que é o fã do PES e tá ansioso, está esperançoso por uma melhora do eFootball, cara, essa é a última esperança que nós temos, né, rapaziada? Então vamos lá, rapaziada, vamos lá sem perder tempo, vamos pro vídeo, mano. Porque será que a Konami, enfim, vai conseguir salvar a cagada que eles fizeram, cara? Porque nós já estamos no mês de novembro. Hoje, atualmente, hoje é feriado, pelo menos aqui onde eu moro, cara. E hoje é terça-feira já, cara. Hoje é terça-feira, eles ainda não deram uma luz de quando que vai sair o patch corretivo, né, cara? Que deveria sair no último dia 28 de outubro, né, cara? Que seria o dia em que isso deveria estar acontecendo e infelizmente não veio. A Konami falou que soltaria no início do mês de novembro. O início do mês de novembro já chegou e até agora a Konami não falou ainda quando que vai sair esse patch, né, cara? Até então nós não sabemos, né, cara? É claro, pode sair no dia 4 ou pode sair no dia 11. Talvez se sair no dia 11, consequentemente, a atualização aquela atualização mais extensa que viria com algumas equipes, com o MyClub, o novo MyClub, o modo equipe criativa, seria consequentemente também adiado, né, cara? Mas eu diria pra vocês que esse mês de novembro agora vai ser determinante para o futuro do eFootball, mais determinante do que o lançamento, né, cara? Eu acho que vai ser mais importante pra Konami do que o mês do lançamento, né? Por quê? Porque o mês do lançamento a galera estava esperando coisa boa, estava esperando algo positivo devido às próprias promessas que eles fizeram, que viria isso, que viria aquilo, no final das contas acabou não vindo nada. Ou se veio, o que eles prometeram veio de forma completamente errada, completamente mal feita. E aí, mano, querendo ou não, os fãs de PES, pelo menos a maior parte, ainda assim está dando esse voto de confiança pra Konami, né, cara? Está dando esse voto de confiança pra Konami, segundo o relato de muitas pessoas, né, que jogam eFootball. Eles falaram: bom, Konami, esse mês vai ser a sua última chance, porque nesse mês de novembro vão sair duas atualizações como previsto pela Konami. Vai sair o patch de correção, onde vai corrigir todos os problemas do jogo, e a outra atualização dela, com o formato de DLC, vai sair sim, maior parte das equipes, vai sair o modo equipe criativa, conforme já previsto por eles, as duas atualizações gratuitas. Então, cara, eu diria pra vocês que, como dito no título, essa é a última esperança para o fã de PES, porque é claro, muitas pessoas estão falando que para o jogo ser completamente corrigido é necessário um ano para isso acontecer. É claro, isso eu acho um pouco de exagero, mas se tratando de Konami, nós não podemos esperar nada mais do que isso. Então sim, rapaziada, as pessoas ainda assim estão esperando que a correção seja nesse mês, que a correção venha esse mês e que ao término desse mês o jogo esteja no mínimo jogável. Porque, cara, já é inegável que o jogo já se apresenta completamente morto, né, velho? O jogo já tem um mês só que lançou e a galera não tá nem jogando mais, né, cara, esse futebol. O futebol tá completamente esquecido por todo mundo, né, rapaziada? E é claro, as pessoas ainda assim, além de estar esperando a correção do jogo, estão esperando a chegada de mais modos. E temos que concordar que lançar as equipes parceiras, lançar os modos do jogo, com o jogo se apresentando dessa forma, é realmente um grande de um tiro no pé. Porque o jogo está ruim, né, cara? Essa é a realidade. O jogo está ruim. Então não é viável lançar o patch de atualização, a DLC, com todos os modos e equipes presentes, com o jogo se apresentando dessa forma. Então sim, mano, se o jogo não ser melhorado, né, cara, se não for para ser melhorado, no mínimo tem que ser corrigido, porque a minha opinião é a seguinte, cara, o jogo, além de estar com muitos problemas, o jogo não está bom, né, cara? Então eu penso, cara, mesmo que com a saída desses problemas, o jogo ainda não vai estar divertido, né, velho? Mas é claro que para o jogo estar divertido, estar bom, como foi já os PES anteriores, isso requer um pouco mais de tempo, né, rapaziada? O que nós teremos esse mês é basicamente, talvez, né, cara, chegando as equipes, eu já não sei, porque a Konami ainda não falou sobre essa atualização do dia 11 de novembro, se será mantida ou se será adiada. Mas sim, esse mês teremos o grande patch de correção, que sim, promete vir um patch, e tanto, né, cara, tanto que eles anunciaram o patch um mês após o lançamento do jogo. Não deu nem tempo para eles corrigirem todos os problemas que eles quiseram, que eles queriam, e eles decidiram adiar por mais uma vez. Eles falaram, eles especificaram que esse patch corretivo vai chegar no início do mês de novembro, e nós estamos no início do mês de novembro. Então eu diria pra vocês que dessa pra próxima semana isso deve estar acontecendo. E como eu falo, cara, essa é a última esperança do PES. Eu falei pra vocês em alguns vídeos e volto a repetir. Cara, se o jogo, mesmo após o jogo já vir problemático no lançamento, esperarmos mais de um mês pra recebermos essa correção, e essa correção que promete vir para melhorar o jogo não mudar nada,
cara, vai ficar complicado, mano. Vai ficar complicado. Eu acho que não é todo mundo que está consumindo o eFootball, mas é claro, eu não estou consumindo o eFootball, não estou jogando o eFootball. Faz muito tempo que eu não abro o jogo, mas eu ainda estou esperando pela melhora dele. Tem pessoas que, assim como eu, além de não estar jogando o jogo, está esperando pela melhora, mas tem gente que já largou de mão, né, cara? Então, se a Konami não quiser perder essa pequena porcentagem das pessoas que estão ainda assim esperando pela porcentagem, pela melhora do eFootball, cara, eles têm que agir rápido. Eles têm que agir rápido e esse mês vai sim ser determinante pra você que é fã de PES. O jogo é gratuito, né, cara? Como eu falo pra vocês, jogo gratuito e o que tinha tudo pra ser bom, um jogo gratuito, pô, um novo jogo de futebol grátis para os consoles, algo jamais antes visto, acabou se tornando em um desastre, né, cara? Mas sim, ainda dá tempo da Konami melhorar isso, ainda dá tempo da Konami reverter esse cenário. É claro que não tem como suprir tudo que aconteceu, é correr atrás de todo o prejuízo causado, porque muitas pessoas já desistiram de vez do jogo, até pessoas que já compraram, já tem pessoas do PES que não comprariam o FIFA, mas acabaram comprando o FIFA e dificilmente voltarão para dar mais uma chance ao eFootball, mas acredito eu que sim, ainda não está tudo perdido para a Konami ainda tem essa chance. E como eu falei para vocês, cara, se mesmo após essa chance eles não aproveitarem, não lançarem algo positivo para a comunidade, não conseguir melhorar o jogo que já estava ruim, vai ser muito difícil as pessoas ainda assim esperarem por mais tempo para conseguir ter um jogo bom, né, cara? Porque o jogo, além de não ter nenhum modo disponível, a gameplay do jogo não tá agradável. Isso aí realmente fica complicado de defender, né, rapaziada? E o mês de novembro se inicia e esse vai ser o mês mais importante para o jogo, cara. Esse vai ser o mês mais importante porque, cara, se vir o patch corretivo e se vir essa grande atualização, a próxima atualização que nós temos prevista é pra daqui a 2-3 meses, né, cara? Então, vocês acham mesmo que a galera que já não está jogando o jogo balançou tem um mês só, cara. E vem esse patch, não arruma nada. Vem essa atualização, não melhora em nada. E a galera vai ter paciência pra esperar mais 2-3 meses, é complicado, né, rapaziada? Por isso que eu volto e por isso que eu falo e repito, essa é a última esperança dos fãs de PES. Os fãs de PES já estão agoniados, cara, pra melhorar logo esse jogo. A galera não aguenta mais jogar o PES 2021, o PES 2021 não apresenta melhoras, desde o PES 2020 praticamente é o mesmo jogo, né, cara, levando em consideração que foi apenas um season update. Então a Konami tem tudo na mão pra talvez, quem sabe ou não, conseguir recuperar esse público que um dia já foi deles, né, rapaziada? Mas e aí, eu quero saber muita opinião de você que tá jogando o jogo. Você tá esperando a melhora do eFootball? Você já desistiu e trocou pro FIFA? Ou você ainda assim pretende dar uma chance pra Konami, cara? Deixa aqui nos comentários qual é a sua opinião sobre esse assunto. Eu vou ficando por aqui, rapaziada. Até a próxima e falou!